Olá, seja muito bem-vindo ao estudo profético A Batalha Final, estudos baseados em Daniel e Apocalipse. É muito bom ter a sua companhia. O assunto de hoje, os quatro animais e a maior batalha que já foi travada. Eu convido você a abrir a Bíblia Sagrada no livro de Daniel, no capítulo 7, a partir do versículo 1. No primeiro ano de Belsazar, rei da Babilônia, teve Daniel um sonho e visões ante seus olhos quando estava no seu leito. Escreveu logo o sonho e relatou a suma de todas as coisas. Falou Daniel e disse: Eu estava olhando durante a minha visão da noite, e eis que os quatro ventos do céu agitavam o mar grande. Quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Até aí por enquanto. Esses quatro animais representam quatro reis ou reinos que já dominaram este mundo. Vamos agora ler esses quatro animais. Versículo 4, Daniel 7, o verso 4. O primeiro era como leão e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas, foi levantado da terra e posto em dois pés como homem, e lhe foi dada mente de homem. Continuei olhando, e eis aqui o segundo animal semelhante a um urso, o qual se levantou sobre um dos seus lados, na boca, entre os dentes, trazia três costelas. E lhe diziam: Levanta-te, devora muita carne. Versículo 6. Depois disto, continuei olhando, e eis aqui outro semelhante a um leopardo, e tinha nas costas quatro asas de ave. Tinha também este animal quatro cabeças, e foi-lhe dado domínio. Depois disto, eu continuava olhando nas visões da noite, e eis aqui o quarto animal, terrível, espantoso e sobremodo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaços, e pisava aos pés o que sobejava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele, e tinha 10 chifres. Versículo 8. Estando eu a observar os chifres, eis que entre eles subiu outro pequeno, diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos como os de homem e uma boca que falava com insolência ou blasfêmia, que é a mesma coisa. E você se lembra o que é blasfêmia? Blasfêmia representa um homem se colocar no lugar de Deus aqui na Terra. Pretende perdoar pecados, aceita a adoração de homens e pretende ser eterno. Este chifre que vem do quarto animal, ele quer ser Deus aqui e tem povos, multidões, nações e línguas que estão servindo, que estão adorando esse chifre pequeno e não sabem. Mas você vai saber toda a verdade necessária para tomar uma decisão consciente ao lado de Jesus. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quatro animais, quatro reis ou reinos. Quais são esses reinos? E o que tem a ver com você e comigo aqui do século 21? Vamos saber? O leão com asas de águia representa o primeiro reino que já dominou esse planeta. O reino da Babilônia, que dominou do ano 605 ao ano 539 a.C. nascer. As asas representam a velocidade com que os reis da Babilônia conquistavam as outras nações. O principal rei da Babilônia chamava-se Nabucodonosor. Esse rei não era crente, não era cristão, não adorava o Criador. Ele era pagão, ele adorava a criatura, ele adorava deuses fabricados de ouro, de prata, de bronze, de ferro, de barro e de pedra. Esse rei, ele era tão ímpio que um dia ele, com seu exército, invadiu a cidade de Jerusalém. Matou milhares de judeus ou hebreus, e outros milhares ele levou como prisioneiros de guerra para a Babilônia. E o povo judeu ficaram como que cativos em Babilônia durante 70 anos, chorando, amargurados, porque estavam longe da pátria, estavam longe da cidade natal. Além disso, a cidade de Jerusalém foi totalmente destruída.
e algo mais terrível o rei Nabucodonosor fez em Jerusalém. Ele destruiu o templo, o templo de Salomão, aquele templo magnífico, exclusivo para adoração a Deus. Sabe, foi algo terrível e espantoso da parte do rei Nabucodonosor. Algo mais terrível que ele fez foi roubar, saquear os utensílios de ouro e de prata que eram usados para os sacrifícios de animais nos rituais sagrados ali em Jerusalém, no templo de Jerusalém, e levou para o Palácio Real da Babilônia. Sabe, entre os milhares de hebreus que foram cativos para a Babilônia, a Bíblia destaca 4. Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Mas como o rei era pagão, o rei trocou o nome dos 4. Daniel passou a se chamar Beltesazar. E Ananias, Misael e Azarias passaram a se chamar Sadraque, Mesaque e Abednego. Esses eram nomes de deuses inventados que eram adorados pelos caldeus ou babilônios. Veja a mentalidade do rei. Mas agora queria chamar a sua atenção para um problema grave que pairava na mente e no coração do rei Nabucodonosor e que é considerado o pior pecado que existe. Eu não sei se você já parou para pensar no que significa ou qual é o pior pecado que existe. Certa vez, eu dando estudo bíblico para 2 jovens, eu perguntei: qual, na opinião de vocês, é o pior pecado? E uma delas, depois de refletir um pouco, respondeu: eu acho que é a traição. E eu disse a ela que, embora a traição é terrível, ninguém gosta, ninguém quer ser traído, mas ainda não é o pior pecado. O pior pecado também não é matar, nem roubar, nem mentir, nem adulterar. Isso tudo é fruto do pior pecado. O pior pecado chama-se orgulho, exaltação própria, soberba. Foi o orgulho que derrubou Lúcifer do céu, que de anjo bom passou a ser anjo mau, de anjo perfeito passou a ser anjo imperfeito, de luz passou a ser trevas. Eu digo para você que o pior pecado que existe chama-se orgulho, porque o orgulho não dá o braço a torcer. O orgulho pensa que já sabe de tudo, ele pensa que conhece tudo e que não precisa de mais nada. O orgulho pensa que vai entrar no céu sem Deus, sem Bíblia. O orgulho pensa que vai ser salvo sem uma nova vida, sem mudar de vida. O orgulho diz assim: para que Bíblia? Para que estudar a Bíblia? Para que frequentar uma igreja? Para que ser batizado? O orgulho fecha o coração para Deus não entrar. E é por isso que é considerado o pior pecado. O rei Nabucodonosor se exaltava. As pessoas chegavam diante dele, se ajoelhavam e diziam assim: ó rei, vive eternamente. O rei sentia-se bajulado, o rei sentia-se adorado, e isso era uma afronta ao rei do universo. Eu digo para você uma coisa: se você quer crescer na vida, não se exalte. Se você quer ser um vencedor, se humilhe. Entregue sua vida nas mãos de Deus. A Bíblia diz que Jesus, sendo igual a Deus, ele não teve por usurpação o ser igual a Deus. Ele se tornou homem, se humilhou até a morte e morte de cruz. Jesus é o verdadeiro e perfeito exemplo de humildade. Ele disse: vinde a mim, os que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para a vossa alma. Jesus Cristo é manso, Jesus Cristo é humilde, é o contrário do orgulho. Eu vou dizer para você: o orgulho, ele precisa ser combatido para a pessoa ser salva. Sabe como é que Deus trabalha com orgulho? Da mesma forma em que um oleiro trabalha com o barro. Como deve estar o barro nas mãos do oleiro? Duro ou mole? Deve estar mole, umedecido. Assim eu pergunto: como deve estar o seu coração nas mãos de Deus? Duro ou mole? Se o seu coração estiver duro, Deus tem que trabalhar com você de uma outra forma. Assim como o oleiro, ele
quebra aquele barro duro e depois amolece para trabalhar com ele. Deus assim faz conosco? Se o seu coração estiver endurecido diante do Criador, por amor a você, para salvar você, Deus pode permitir algo. Não que Ele vai lançar o problema, não que Ele vai lançar uma desgraça ou uma tragédia, mas Deus, em sua infinita misericórdia, para salvar a você e a mim, Deus pode permitir que o nosso orgulho, que o seu orgulho seja quebrado e o coração seja amolecido para Ele trabalhar, para Ele transformar. Em Daniel 7, verso 4, fala que as asas do leão foram arrancadas e depois foi-lhe dado mente de homem. O rei Nabucodonosor, ele foi humilhado. A Bíblia diz que um dia, devido à sua exaltação, olhando para a grande Babilônia, dizia: não é esta poderosa Babilônia que eu construí para minha glória? E quando ele disse isso, foi a gota d'água. Um juízo divino caiu sobre ele, e ele caiu de quatro pés, cresceu todo o cabelo da cabeça, bem grande, o cabelo do corpo, bem grande, as unhas cresceram, e ele passou a rosnar e a comer capim com os animais selvagens, a se revolver na lama, a viver como um animal. Isso Deus nunca desejou para um seu filho. Ele chora quando alguém sofre. Jesus chora quando alguém está no mundo da perdição. Mas Deus, às vezes, permite uma ação diabólica. Sabe para quê? Para que você enxergue que a nossa luta não é contra a carne e o sangue, mas contra as trevas, contra Satanás. E a exaltação própria, o orgulho, isso precisa ser quebrado. Para que você seja salvo, para que eu seja salvo, eu preciso estar humilde diante de Deus e reconhecer que sem Deus eu não sou nada. Sabe quantos anos que o rei Nabucodonosor viveu semelhante a um animal? Sete tempos. E um tempo, de acordo com Daniel 11, verso 13, representa um ano. Foram sete anos humilhado até que um dia, sabe o que aconteceu? Pela graça do Senhor Deus, Nabucodonosor, ele se converteu. Ele voltou a ter a sua razão, voltou ao trono da Babilônia, convertido, adorou o Criador. Ele adorou o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores. Ele se voltou humildemente para Deus e um milagre aconteceu. Ele reinou ainda em Babilônia por alguns anos, depois ele faleceu, mas Nabucodonosor morreu salvo. E quando Cristo voltar com seus milhões e milhões e milhares de anjos, o rei Nabucodonosor vai ressuscitar perfeito para nunca mais morrer e para viver a eternidade com Jesus e com os santos. Amigo, amiga, ao longo da história desse planeta, a gente vê que todo aquele que se exaltar será humilhado e aquele que se humilhar será exaltado. Você se lembra do Titanic, o transatlântico tão bem construído para a época que eles colocaram poucos botes salva-vidas, pensando que aquele barco nunca afundaria? E teve alguém que teve a ousadia de dizer que nem Deus afundava aquele barco. Eu vou dizer para você: não foi Deus que afundou mesmo, Deus não é vingativo, mas Deus permitiu. Na primeira embarcação, você viu o que aconteceu, bateu num bloco de gelo, aos poucos foi afundando e milhares morreram congelados. Amigo, eu digo para você, a história deste mundo diz que aquele que se exalta será humilhado. Olha, Deus quer que você se humilhe para ser exaltado. Como está o seu coração? Você sabe o caminho que deve andar, mas está se desviando dele. Você sabe que precisa mudar de vida, mas você não aceita. Você sabe que precisa ser batizado nas águas, nascer de novo, mas você está se esquivando, está postergando a sua decisão. Em nome de Jesus, eu quero fazer um convite para você. Em nome de Cristo, eu quero agora fazer um chamado para você. Hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Hoje é o dia da sua entrega, agora é o momento de você dizer: eu quero me entregar. Não importa quem é você, não importa onde você foi, Deus agora chama você e eu gostaria de orar por você. Eu quero pedir a unção do Espírito Santo. Amigo, eu não estou aqui à toa, Deus nos chamou. Eu gostaria de orar pedindo a bênção do céu. Vamos fechar os olhos, se você assim tiver condições.
onde você estiver. Grande e maravilhoso Deus, onipotente Pai Celestial, nós queremos agora pedir que o Senhor, o nosso oleiro mestre, transforme o nosso coração, molda-nos, Senhor. E se o nosso coração estiver agora orgulhoso, invejoso, soberbo, ó Deus, quebre, e não somente quebre, mas queime, Senhor. Queima o nosso orgulho, venha erradicá-lo, venha tirá-lo e venha fazer de nosso coração um coração humilde e que o Senhor venha transformá-lo para a honra e a glória do Teu santo nome. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Muito obrigado pela sua companhia. Um grande abraço e até o nosso próximo estudo, se Deus permitir. Tchau.